Diz, oi, gente, tá começando muito show aqui pela Rede TV, é um prazer enorme estar com vocês. E nós vamos começar de um jeito muito legal. Como é um top 10, é um top 10 especial, separei, tá aqui na listagem, ó. Você sabe que a vida não é feita só de... Claro. A gente leva umas cacetadas de vez em quando. É feita de muito dinheiro também, Zé Luiz. Às vezes não. Eu vou mostrar um top 10 de fracassos de famosos, porque até com eles acontece. Vamos ver? Gosta disso. Tá muito show, pode rodar, pode rodar. Tá... Gente, agora vem o nosso quadro mais polêmico. Você acredita em coisas sobrenaturais? Mas eu acredito. Fenômeno, acredita? Você em casa acredita? Tá, então vou mostrar pra vocês um top de fenômenos sobrenaturais. Tem cada coisa que vai acreditar, mas tá muito show. Pode rodar aí, roda. Vamos falar de amor. Pus até música, ó. Eu vou mostrar pra você agora famosos que se conheceram nos bastidores. Bom, tipo Diego Alemão e Iris Stefanelli. Tipo Cacau Colucci e Eliezer. Mas aí é um reality show. Mas ó, a gente tá falando de reality show, não, mas é famoso geral. Tem famoso que você esqueceu até que ele se conheceu dessa forma, no bastidor. Vamos ver? Tá muito show. Pode rodar. Olha só, para tudo. Crise. Crise na Rede Globo de televisão, porque não é possível. O Thiago todo dia traz uma nota e essa daqui... Vocês vão ficar... famosa apresentadora global, de novo, né? Fala mal de programa e vai pra geladeira. A chaleira tá apitando. Tá apitando por quê? Você acha que você pode falar qualquer coisa, dar entrevista e falar o que você quer, o que você bem entende? Em televisão, as pessoas se acham supremas. Elas acham que elas são indispensáveis. E, na verdade, elas são totalmente dispensáveis. Vem outra pessoa fazer o que você faz pela metade do seu salário e, se duvidar, melhor ainda do que você. E agora eu vou te falar de um produto que vai te ajudar, gente, a perder peso. Esbel. Olha, o Esbel já é um sucesso nos Estados Unidos graças à sua forma inovadora. Por quê? Ele contém óleo de chia, que auxilia na absorção da gordura que você ingere e na sensação de saciedade. Já o óleo de cártamo ajuda a ativar o metabolismo e a queimar as gorduras. O famoso óleo de coco, que ajuda o intestino a funcionar melhor. E também o cromo, que é um auxiliar para diminuir aquela vontade, sabe, de comer doce. Dá uma olhadinha nesse VT. Chegou o Esbel. Sucesso absoluto nos Estados Unidos, agora no Brasil. Cápsulas que ajudam você a perder peso. Esbel, conquiste o corpo que você sempre sonhou. Exclusividade Ultra Farma. Viu só? Com a ajuda do Esbel, gente, logo, logo, você vai estar mostrando a diferença. Então corre e peça hoje mesmo seu Esbel, com venda exclusiva na Ultra Farma. Acesse ultrafarma.com.br ou ligue para 0 operadora 11 5591 1466. A Ultra Farma, ela entrega o Esbel aí na sua casa, em qualquer cidade do Brasil. Bom, aí o jornalista chega para perguntar, mas e aí, como é que tá? Olha, este programa que eu estava apresentando, ele limita o meu crescimento. Aí, Zé Luiz, isso foi visto como uma afronta. Ou seja, como a gente te dá oportunidade para você trabalhar, para mostrar o seu potencial, e aí quando você sai do programa, você começa a falar que o programa limitava o seu crescimento. Vocês de casa, hein? Sente suas pernas cansadas? Ih, olha, pernas cansadas causam dor e desconforto, além de problemas estéticos, né? Como os vasos dilatados e as varizes. Então, minha gente, olha, fique atenta a esses sinais e cuide das suas pernas com creme Vasser. O creme Vasser, ele vai auxiliar no relaxamento de pernas cansadas e inchadas e ainda vai tirar aquela sensação de incômodo, né? Ajudando a prevenir as varizes. Dá uma olhada. Tenha pernas saudáveis e perfeitas por toda a vida. Chegou o Vasser, um eficaz creme para pernas formulado com óleos e extratos naturais. Vasser reduz aquela sensação de pernas cansadas, peso e formigamento causado pelas varizes. Auxilia na circulação e deixa a aparência de suas pernas ainda mais bonitas. Não sofra mais com suas pernas. Vasser Creme, combate o mal-estar causado pelas varizes.
Acesse o site, viu? ultrafarma.com.br ou ligue para 0 operadora 11 5591 1466 para adquirir o seu. Ah, a Ultrafarma, ela entrega em todo o Brasil. Vá ser pernas saudáveis, bonitas e sem dor. Eu acho que é a Ana Furtado, que apresentava o vídeo show e tal. Ih, Cacau, você deu uma bela opinião. É ou não é? Você quer saber se é a Ana Furtado? É, porque eu já vi gente falando meio assim dela como apresentadora. Não, a Ana Furtado, ela quer ser apresentadora, ela tem um excelente professor que é o marido dela. É. Boninho, aliás, o Boninho tá com tudo de novo. Mas não é, não é a Ana Furtado, não. Zé Luiz, não é. Eu vou chutar então, a Regina Casé que tá dando umas uns... Mas ele não tá de brincadeira, mas é a mesma. Ele falou que não é a mesma. Então, a Cacau falou da Regina Casé, você ainda não respondeu se é ou não é, mas a Regina teve uns probleminha aí que você falou. É, Diego, né? Ô, Globo, coloca um estúdio maior pra Regina Casé, pra caber o ego dela, não tá cabendo no estúdio. Você é maldoso. Não, tô sendo sincero. Você é maldoso. O que que acontece? Cara. Aliás, a Regina Casé tá na crista da onda, tá todo mundo falando e mal dela, inclusive. Como assim? Mal. O filho do Chacrinha, o Leleco Barbosa, ele detonou, mas detonou a Regina Casé. Sério? Falando que o Esquenta é uma cópia descarada do Cassino do Chacrinha. Mas é bom. Não, ele falou que não quer, ele não quer nem ver a Regina Casé perto desse programa. E se ele tivesse que escolher um apresentador... Eu sei quem seria. Quem? Vou pôr o som aqui, ó. Zé Luiz. João Kleber. Kleber. É ele. Mas ele não pode tirar da Rede TV, não. Não, vai ficar... Quem vem sabe, fazer aqui, por que não? Exatamente. Ele vem fazer aqui. Boa, João tá aqui, o João tá nesse estúdio ao lado aqui, ó. E pra quem não sabe, o João Kleber foi responsável por apresentar os últimos cassinos do Chacrinha. Alô, atenção! Chacrinha tava doente. Ó, música do e mandou, mandou muito bem, eu lembro das apresentações. Talentoso, do João Kleber, né? Mandou bem nesse lance. Agora, Zé Luiz, todo mundo quer saber se essa pessoa, se essa apresentadora da Globo é a Regina Casé. É a Regina Casé. E nós vamos saber daqui a pouquinho, depois dos comerciais. É rapidinho. Deixa eu contar agora. Você vai contar não, agora, não eu tá pra boca. Deixa eu Para. Não, eu tô curioso pra saber quem é essa global que tá na geladeira, Thiago. Eu vou falar pra você dessa global, Zé Luiz, que foi pra geladeira. Todo mundo falando que é a Regina Casé. Fala quem é! Vou falar que é a Patrícia Poeta, viu, Zé Luiz? Quando ela saiu do Jornal Nacional, o pessoal falou assim, ela vai seguir os passos da Fátima Bernardes e vai ter um programa na emissora. Mas desde que ela saiu, ela não se reuniu com ninguém. Da equipe de produção, não tem diretor destacado, ou seja, Patrícia Poeta está sim na geladeira da Globo. Agora, o que não quer calar é assim, será que ela vai voltar a amizade que ela tinha com o William Bonner? Aliás, essa foi uma amizade que nunca aconteceu. Galera, gente, olha só, para rever o nosso programa, redetv.com.br/muito show. Zé Luiz lhes diz, beijo enorme, tchau, gente.